Ela é a referência em moda. Minha nossa! É sinônimo de beleza. Jura? Estilosa por natureza. Tcharam! Para o trânsito. A Beth é o máximo. E chama a atenção por onde passa. Ei! Afinal, ela é muito mais que um rostinho bonito na TV. Mas isso é ridículo! Ugly Betty, em breve, no SBT.